Senhores, olha aí para você de casa, de volta com os segredos do chefe de hoje, para a gente fazer agora essa finalização do arroz de mexilhão, ou se você estiver fazendo o seu e for fazer em casa de marisco, vai finalizar do mesmo jeito, tá bom? Você está vendo que está fervendo, borbulhando, você falou, ah, calma, desliga, vamos mexer para você ver? Olha isso aqui. Olha que perdição. Chefe, não pode ficar mais cremoso? Não. O que é que vai acontecer se ficar mais cremoso? Calma que eu já vou lhe contar. Eu vou mostrar que nessa cremosidade, nós vamos colocar agora o queijo mussarela ralado. E eu vou só cobrir com um pouco de arroz. A gente não mexe por enquanto. Deixei ele aqui. Vamos lá. Vai que você deixou ficar com menos líquido, menos cremosidade. O que é que vai acontecer quando esfriar? Eu vou lhe contar. O que acontece com uma papa quando a gente faz, ela tá bem molinha, ela esfria? Fica de cortar de faca, não fica? Não é igual a canjica também? Você quer que esse arroz fique de você botar na colher e não conseguir nem soltar no prato, né, gente? Nossa, não pode, tá bom? Precisa respeitar essa cremosidade, que é muito importante. E por que a gente põe o queijo no final? Porque eu quero o queijo fazendo isso, puxando fio, ó. E não derretendo igual manteiga. Então, agora que o fogo está desligado, eu misturo o queijo no arroz para ele dá sabor ao arroz, mas também para ele dar um pouco de consistência, né? O preparo final desse arroz é simplesmente incrível, né? E o ideal é você deixar, obviamente, que fique um pouquinho mais morno para você poder servir e mostrar o prato pronto, tá bom? Que aí, essa cremosidade que você está vendo aqui, ela já vai ficar um pouco mais intensa, né? E aí o seu risoto vai ficar na medida certa, tá? Olha a montagem, acompanha comigo. Gente, olha só que delícia que fica esse arroz. Não é gostoso? Tá aqui, ó. Prontinho para você de casa. Receita maravilhosa que obviamente rende bastante para a família inteira. A você de casa mais uma vez, muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência. Um grande beijo no coração. A gente se vê no próximo programa. Tchau, tchau. Baú da Gente. Oferecimento. Hospital Nossa Senhora das Neves. Cuidando de você 24 horas por dia, todos os dias. Faculdade Nova Esperança. Saúde é nossa vida. Matricule-se já. 2106-4777. Paraíba de Prêmios. Há 3 anos junto com você, realizando sonhos. Laboratórios Rosiane Dori. 3690-0900. Lojas Imperador. As mais barateiras do Nordeste. Instagram, arroba Lojas Imperador. Nefruza, há 40 anos cuidando da saúde de seus rins. Armazém Paraíba, preço, o Armazém Paraíba está rasgando. Bom dia, são exatamente 11 horas.